eu não trabalho, eu olho aqui para cá. Deram para cantar quatro cativas. Vocês estão tão bom, o somzinho está bom. Vocês estão bom. Mas antes de ir nesta cantiga, de vos explicar o que é cantiga esta. Este tipo de espetáculozinho que eu gosto de fazer imenso com o Vítor, é um espetáculo que permite falar das cantigas e às vezes contar uma história ou outra. Antes disso, eu gostava de deixar aqui um enorme abraço a quem nos recebeu quando aqui chegámos. É injusto estar a referir um nome ou dois, porque foi muita gente que estão a trabalhar connosco e que estão a dar a possibilidade de nós trabalharmos para vocês nos ouvirem. Muito obrigado. Então dizia eu que esta cantiga que vou cantar a seguir, e que se chama O Meu Mundo Inteiro, andou aí metida numa novela. Eu não sei, eu juro que não sei qual foi a novela, mas é uma extensão tantas, é difícil de explicar. E foi uma cantiga que eu fiz uma vez a um rapazito, com pouca idade, não, por agora já tem mais, mas que chegou ao pé de mim e disse assim: pá, se gostas desta peça, se gosto, gosto da cantiga. Segundo importas, eu até gostava de gravar, mas vou dar um jeitinho aqui numa outra parte da letra. Se tu não levares a mal. Pronto, ele disse: não, então canta lá isso. E a cantiga continuou a cantá-la. O rapaz, não me refiro a ele, nada. Às vezes diz alguma coisa, me sucederá a giro. Diz: ah, esse gajo eu conheço. Mas, tá, é o Bernardo, lá em casa é o Bernardo. Portanto, a cantiga chama-se O Meu Mundo Inteiro. Dizia ele.